Red Hot Red Radio. O canal Heavy Rock Hard Radio traz mais uma entrevista para o nosso público que acompanha o canal. O entrevistado de hoje é Carlos Pegolo, do Museu das Palhetas. Quando falamos de cultura rock, um dos assuntos mais frequentes são as coleções. Muitos de nós somos colecionadores de LPs e CDs das bandas que gostamos. Colecionamos revistas e livros de rock e metal, camisetas, autógrafos, posters e memorabilia em geral. E um dos itens de memorabilia mais cobiçados são as palhetas. E o acervo de palhetas do Carlos é uma das coisas mais fabulosas que eu já vi. Carlos, primeiramente, muito obrigado por atender ao canal Heavy Rock Hard Radio. É uma grande satisfação tê-lo conosco. Antes de tudo, se apresente para as pessoas que nos acompanham. Quem é Carlos Pegolo? Boa noite a todos. Antes de me apresentar, eu gostaria de iniciar essa entrevista agradecendo primeiro ao André pela oportunidade de poder falar para os ouvintes da Heavy Rock Hard Radio, o que para mim é um grande prazer. Então, muito obrigado, André, e muito obrigado a todos vocês que estão aqui me ouvindo. Eu sou natural de São Paulo e sempre vivi aqui em São Paulo. Sou engenheiro com pós-graduação na área de sistemas e controles, sou professor universitário há 33 anos e amante tanto da música quanto da história. E uma consequência natural disso, assim como fazem muitas pessoas que curtem a música com uma certa intensidade, eu também virei um colecionador. Quando foi que o rock and roll entrou na sua vida? Quais as primeiras bandas que te chamaram a atenção e os primeiros shows ao vivo que você assistiu? Eu poderia dizer que o rock entrou na minha vida desde que eu era criança. E na época eu ouvia as rádios AM, Excelsior e Difusora. Naquela época a FM estava apenas começando e só tocava em apenas curtos períodos do dia apenas as músicas clássicas. Dentro das programações dessas duas rádios AM, né, Excelsior e Difusora, tocava muito Elton John, Beatles, Stones, Doobie Brothers, artistas nacionais da época, Gilberto Gil, Rita Lee, mas tocava muito rock. E eu posso dizer que esse foi o meu primeiro contato real com o rock. Uma vez que na minha casa, dentro da minha casa, ninguém tinha cultura musical, por exemplo, de comprar discos, comprar aparelho de som e coisas assim. Meu pai e minha mãe nunca na vida compraram um único disco e nem um aparelho de som. E eu também não tinha irmão mais velho que fizesse essa função. Mas um crucial que eu posso considerar como a minha entrada mesmo no rock se deu quando uma tia minha me trouxe o álbum volume 4 do Black Sabbath. Aí eu fui mordido pelo bichinho. Você toca algum instrumento? Chegou a ter alguma banda? Olha, tocar algum instrumento, infelizmente não. Como eu citei na pergunta anterior, na minha família nunca teve uma cultura musical. Nunca entrou um instrumento dentro da minha casa, nem por parte de mãe, nem por parte de pai. Eu, não vivendo nesse ambiente, eu nunca, por mim mesmo, me interessei por tocar algum instrumento e nem cheguei a participar de bandas que tivessem algum destaque. Apenas no colégio, uma vez, eu cheguei a fazer parte de uma banda que, embora ensaiasse bastante, nunca chegou a fazer aqueles circuitos de bares noturnos e coisas assim, muito comum lá pelo final dos anos 70. Nessa banda eu era o vocalista e nunca me dediquei a aprender algum instrumento. O mais legal que eu cheguei é que, né, mesmo nessa época, durante muitos anos, eu cheguei a fazer parte de um coral muito bacana, muito legal, onde eu pude ter um aprimoramento nas técnicas vocais, e esse coral ele chegou a fazer alguns eventos muito interessantes, como por exemplo, nós chegamos a gravar tipo uns 2-3 anos de especiais de Natal da TV Bandeirantes. Chegamos a nos apresentar em alguns eventos grandes com artistas e coisas assim. Então é o máximo que eu cheguei num instrumento. Bem mais velho, eu tentei aprender guitarra, mas aí faltou mesmo aquela parte do talento, né? Tentei aprender, mas depois de umas aulinhas, enquanto eu tava tentando tirar uma musiquinha, moleque do meu lado já tava lá na frente. Então assim, não tenho mesmo talento, né? O que não impede alguém de fazer algo, mas assim, é nítido a gente perceber quando a gente não tem o jeito para coisa. Então a resposta é não, nunca toquei algum instrumento e nem participei de banda que tivesse pelo menos tido algum destaque.
Quanto à coleção de palhetas, dá para dizer que tudo começou com Ronnie James Dio? Opa, agora sim. Dá para falar sim que a coleção de palhetas, ela teve um marco inicial. E esse marco inicial foi o dia 27 de novembro de 1995. O local foi um extinto teatro no bairro de Moema que se chamava Palace. Bom, nesse dia, nessa noite, eu estava lá com um grupo de amigos agarrado na grade numa empolgação sem igual para ver a primeira passagem do Dio pelo Brasil. Era a primeira vez que o Dio vinha para o Brasil. Era algo até meio difícil de acreditar. E a gente estava na grade exatamente na frente do microfone do Dio e do lado esquerdo nosso, à direita do Dio, pertinho dele, estava o baixista chamado Jerry Best. Esse baixista tocou pouquíssimo tempo na banda com o Dio. Ele praticamente, o Jerry Best, tocou praticamente na perna sul-americana daquela turnê. Então ele tocou alguns shows com o Dio. Bom, a gente estava lá naquele clima de maravilhado, vendo o Dio a um metro de distância, olhando para a cara da gente com aquele vozeirão, e um colega meu, chamado Reginaldo, o careca, ele conseguiu pegar duas palhetas que o Jerry Best ou jogou ou deixou cair, eu realmente não vi. Eu só sei que uma veio parar nas minhas mãos. E esse foi o começo de tudo. O careca ficou com uma palheta, ele me deu outra, a gente olhou e falou, puta, que legal, gente, que é isso aqui? A partir daí, em todos os shows que a gente ia, e nós não perdíamos absolutamente nenhum, a gente também ia à caça de palhetas. Em que momento você percebeu que as palhetas haviam deixado de serem souvenirs e tinham se tornado uma coleção? Bom, quando a gente pega uma primeira palheta personalizada na mão, dá até uma coisa assim, né? Ainda mais como eu citei lá atrás, para quem é amante da música, é uma coisa que mexe com a gente. Depois da palheta histórica do show do Dio, eu fui conseguindo outras em outros shows, muitas delas autografadas à mão com caneta de tinta permanente, outras ganhando de amigos, outras escrevendo cartas para bandas e artistas. Bem, aí a gente deve lembrar que nessa época não existiam ainda as redes sociais nem nada. Quando muito, na internet tinha e-mail. Até que em 96 eu montei uma página sobre palhetas num site norte-americano que hospedava sites gratuitamente, chamado GeoSites. Essa página, ela estava hospedada numa área do GeoSites que se chamava Sunset Street. E o nome da página era The Great Brazilian Virtual Guitar Picks Museum, que era o grande museu brasileiro de palhetas, o grande museu, que devia tinha lá pouquíssimas palhetas, não passava de 10. E era uma pagininha só escrita em inglês. Aí ocorreu que eu comecei a ter contato com músicos, roadies, na maioria fora do Brasil, que começaram a me enviar palhetas das bandas para as quais eles trabalhavam. Acho que eles acharam estranho, né, que alguém lá no Brasil estivesse colecionando palhetas. Nessa época, até cheguei a alugar uma caixa postal numa agência de correios, porque o meu endereço era enorme. Então, para não correr risco de perder carta, eu aluguei uma caixa postal numa agência de correios. Foi aí que a quantidade de palhetas começou realmente a aumentar. E foi aí que elas deixaram de ser um simples souvenir obtido num show para se começar a virar realmente uma coleção.